Fala aí galera, beleza? Matrix Terminator pra vocês aqui, mais um vídeo de Euro Truck Simulator 2. Bom galera, já vou deixando um forte abraço a todos os inscritos, meu muito obrigado mesmo, e vamos embora pra mais uma viagem aí. Bom galera, tô aqui com o G7 1600 LD, beleza? Ó, pra você ver, teve uma nova atualização, hein, galera, do Possato. Ele passou pra mim aí, onde tá adicionando agora as bandeirinhas, tem também o rodoar aqui do ônibus. Agora tem esse barulho também, galera, que é bem legal, que é do ar-condicionado do ônibus. Meu, muito top mesmo, cara. A cada atualização tá ficando mais top ainda. E sem contar que vai ser entregue, galera, pra a galera que adquiriu o ônibus aí. Vai ser dia 5 do 7 agora, beleza? Se você ainda não adquiriu, vou estar deixando o link na descrição do vídeo, beleza? Ó, pra você ver aí dentro. Também foi melhorado, cara. Foi colocado também a câmera. Ó, pro lado de fora, ó, onde tá pegando o ônibus. Show de bola, hein, meu? Nossa, muito top mesmo, cara. Sem palavras, o ônibus tá show de bola. Então, galera, a gente aqui tá no mapa EABUS. A gente tá na cidade de Belo Horizonte, tá? A gente tá na rodoviária de Belo Horizonte. E vamos até São Paulo, até a rodoviária de São Paulo aqui. Beleza? Eu marquei aqui no GPS. Os passageiros estão indo lá pra São José do Rio Preto. Mas a gente vai até a cidade de São Paulo, onde a gente vai passar por bastante cidades também. Beleza? Então, se vocês curtiram a viagem, galera, não esquece de deixar aquele joinha maroto. Compartilha com os amigos aí. Tamo junto. Vamos embora. Vou tentar aqui fazer o máximo possível da realidade, galera. Evitar de estar batendo. E se vocês aprovarem, galera, essa câmera, esse modo de câmera, deixe nos comentários aí, beleza? Que isso aí é muito importante. Eita! Eu já ia passar no semáforo, né? Mas, galera, vamos passar aqui no semáforo. É que a gente tá gravando, né, meu? Então é meio complicado a gente tá respeitando, senão o vídeo acaba se tornando um pouquinho grande demais, beleza? Pelo menos o semáforo a gente tem que ignorar um pouco aí. Meu, agora aquela câmera ali, cara, dentro do ônibus ficou top demais. O Possato, ele falou que tentou colocar a câmera, né, mostrando lá o quando dá ré e tal, mas ele não conseguiu. Acho devido, eu não lembro o que ele tinha falado, mas mesmo assim, cara, essa câmera tá top demais, cara. Ficou muito top mesmo. A gente tá aí no mapa EABUS 4.0, a nova atualização. Que a gente aqui, inclusive, tá na cidade de Belo Horizonte aí, que teve uma mega atualização aí no mapa, cara. Ficou show de bola. Esse meu câmbio, galera, ele tá ruim. Eu não sei o que que é, que ele tá, tipo, ele tá fugindo da marcha.
Já tem um anel da Gontijo ali também. Então vamos lá, São Paulo e Uberaba, seguir em frente e Betim virando aqui à direita. Agora a gente vai pegar aqui São Paulo e Oliveira, né? Pegar aqui à direita. E Uberaba e Uberlândia seguindo em reta aí, mas ainda não está concluído. Então vamos pegar aqui sentido São Paulo, aonde a gente vai estar pegando a 381, se eu não me engano. 381 a Fernão Dias agora. A gente está passando aí perto de Betim. Pra quem mora em Betim, forte abraço aí, tamo junto. Já morei também por aí. E é nóis. Estamos pegando agora a 381 agora, sentido São Paulo. E é o que liga, amigão. Ó, o busão ali sendo parado, você viu a polícia? É, velho. São Joaquim de Bicas, Betim. É isso aí, galera. Se estiver gostando, galera, não esquece de deixar aquele joinha maroto, beleza? Compartilha com os amigos aí e comente aí. Deixa um comentário aí que isso aí é muito importante. Tamo junto. Vamos pegar aqui, subindo aqui um trecho de uma serra. A gente aqui tá simulando a realidade aqui, tipo, indo no automático. Serra de Igarapé. Agora aquela câmera, cara, ficou muito bonita, cara. Ficou show de bola aquela câmera ali dentro do ônibus. Temos aí o ônibus da 1001. Que ônibus que é isso aqui? Será, hein? Marco Polo? É um Buscar, né? Buscar da 1001 aí na nossa frente. Pedágio pago. Vamos passar dele aqui, né? Pensei que ele ia fechar nós, cara. Quer dizer, fechou, né? Mas na verdade ele tava pegando a faixa dele, né?
temos aqui um grau, né? Estamos passando por um grau aí, a gente vamos até perdões, mais ou menos. A gente faz uma parada em perdões, então, galera. Vamos passar direto ali. Que também, sem contar que ficou muito em cima, não teve como parar, né? Mas geralmente aí, para quem vem de Belo Horizonte para São Paulo, passa, tem uma parada em perdões. E se eu não me engano, também tem Extrema. Extrema e Perdões. São as duas paradas que a, pelo menos a Gontijo faz, né? A Cometa eu já não sei qual que é o nome da, o lugar que é a parada que faz a Cometa. Pelo menos a Gontijo eu sei que é Perdões e Extrema. Com a skin da Guanabara, como vocês viram, teve um inscrito também que pediu, galera. Eu não sei aonde foi, não sei se foi no grupo do WhatsApp, que tinha pedido pra mim a skin da Guanabara. Então está a skin da Guanabara, a gente tá gravando com ela. Se bem que eu acho que a Guanabara ela não faz essa linha, né? Mas é mais porque o inscrito pediu mesmo. E também como eu curto aí Belo Horizonte e São Paulo, então eu preferi estar trazendo com essa skin aí e não a Gontijo, como eu já fiz live aí com a skin da Gontijo, né? Então galera, estamos passando agora por perdões. Vamos fazer aqui uma parada aqui em perdões então. Deixa eu ver, eu acho que aqui é a rodoviária, não, né? Aqui é. Pera aí, aqui é entrando na cidade. A gente não vai entrar na cidade, a gente vai fazer uma parada. Se eu não me engano, tem mais à frente tem a parada de perdões, então. Então, estamos indo aí sentido São Paulo, né? E vamos pegar aqui o retorno. Deixa eu ver se é isso mesmo. Vamos ver se eu não me... Ih, galera, eu acho que eu vou me perder aqui. Já me perdi. Eu peguei o retorno pra Belo Horizonte, né? Eu acho que eu peguei errado. Já que eu peguei errado, vamos passar aqui por dentro de perdões. Deixa eu ver. É. Que na verdade era pra ter pegado o retorno, né? Mas não dá nada não. Vamos fazer essa volta marota aqui. Que eu acabei me perdendo, cara. Aqui é pra quem vai entrar em perdões. Mas como a gente não vai entrar, vamos pegar subindo aqui de novo. Olha uma 113 aí. Prontinho, rapidinho, não precisava nem ter entrada ali, fazendo um miau ali não, já deu certo o que a gente fez. Pra fazer a parada, galera, ó, tem que passar direto aqui então, tá? E retorno grau, agora sim. Ó, tudo bem sinalizado, hein? Parabéns à equipe EAI, tamo junto. Aí sim, hein? Bem sinalizado, cara, parabéns mesmo. Então é isso aí, galera. Estamos entrando aí na parada de grau em perdões. É, aí sim. Desligar aqui o ônibus. Show de bola, hein, cara. Ó. Perfeito. Fizemos aqui uma paradinha básica e já vamos iniciar nossa viagem aí. Vamos dar um foco aqui como é que ficou. Ó, pra você ver, cara. Show de bola, hein, meu? Parabéns aí toda a equipe aí. Agora o que que a gente vai ter que fazer? Só que essa entrada, cara, que ela ficou muito em cima, né? Ó, vira aqui o ônibus, ele já tem que entrar, ficou bem em cima mesmo. Né, mas tá valendo. A gente agora vai sair por aqui, a gente já vai ter que pegar aqui, ó. Retorno São Paulo, né? Tá vendo? Vai ficar bem em cima mesmo. Mas a gente vai fazer o retorno e vamos voltar para São Paulo aí.
Estamos passando então por Três Corações, polícia rodoviária aí. Reduzir aqui a velocidade, né? Mais um grau aí para fazer a parada também, né? Como a gente já fez aquela parada, não tem a necessidade de fazer essa parada aqui. Mas aí vamos continuar nossa viagem então. Estamos passando por Pouso Alegre agora. É, galera, aí é like, hein? Olha aí pra você ver o que que tem aqui na frente. Logo a Gontijo, rapaz. É, rapaz, vai vendo, tio. A Gontijo aí. Top demais, hein? Show! Vamos passar deles então? Bom, galera, para o vídeo não ficar muito extenso, eu vou fazer essa parada aqui então. Eu vou continuar essa viagem então num outro vídeo, beleza, galera? Se vocês curtiram a viagem, não esquece de deixar aquela joinha maroto, compartilha com os amigos aí e deixe na descrição do vídeo aí, beleza, galera? Qualquer coisinha, qualquer dúvida e tamo junto. Eu vou ficando por aqui então. No próximo vídeo eu continuo essa viagem aí, então valeu, falou, fui!